Dão início agora à noite ao Campeonato Pernambucano de Futebol 2011. Vamos às informações sobre a rodada de abertura com a repórter Sabrina Rocha. Boa noite, Sabrina. Tem jogo começando daqui a pouquinho. Já estou vendo as imagens aí, ó. Isso, Hugo. Muito boa noite a todos. Olha, em menos de 5 minutos começa o primeiro jogo da temporada 2011 aqui na Ilha do Retiro. Sport América. É o clássico dos campeões. Foi assim que o confronto ficou conhecido na década de 20. O América, que já está em campo, assim como o Sport, tenta relembrar os bons tempos. Depois de 5 anos, está de volta à primeira divisão do futebol pernambucano. E logo na estreia vai encarar o Sport, que vem no embalo de 5 títulos estaduais seguidos. Quer o Hexa, conquista até agora exclusiva do Náutico. Dá para imaginar a empolgação do torcedor rubro-negro? Então, dá uma olhadinha aí nas arquibancadas. 28 mil ingressos foram colocados à venda. O movimento ainda grande nas bilheterias do estádio. E o torcedor vai ver em campo um time bem conhecido. Isso porque dos 11 titulares, apenas 3 são novatos. Carlinhos Bala, André Astorga e Wellington Saci. E além desta partida, acontecem outras 5. Às 8 horas, jogam Ipiranga e Central em Santa Cruz do Capibaribe, Porto e Araripina em Caruaru, Salgueiro e Cabens em Salgueiro, Vitória e Santa Cruz em Vitória de Santo Antão, o Santa Cruz com um time totalmente novo. E às 9h30, nos Aflitos, o Náutico vai encarar o Petrolina. Esse será o Campeonato Pernambucano de número 97. Emoção não vai faltar, não é, Hugo? Com certeza, Sabrina. E a cobertura completa da rodada do Pernambucano e outras notícias da noite você vê amanhã no Bom Dia Pernambuco. Para você, uma boa noite e até amanhã.